Oi, pessoal, tudo bem? Então, hoje eu vou falar sobre Um Contrato com Deus e Outras Histórias de Cortiço, do Will Eisner. E nesse livro ele vai mostrar a vida de alguns imigrantes que moravam em cortiços nos Estados Unidos. Sobre a vida das pessoas em um cortiço do Bronx, em Nova York. Esse cortiço abrigava principalmente imigrantes. Ele até fala que essas histórias talvez sejam meio verdadeiras. Ele tem como se fosse uma introduçãozinha com um texto um pouco maior explicando um pouco da questão social desses cortiços. Gente, isso é começo dos 1900 aqui, tá? E aqui ele até fala: as histórias que se seguem foram baseadas na vida desses inquilinos durante a década de 30, os anos sujos. Eles são relatos verdadeiros, apenas a narrativa e as retratações as converteram em ficção. Bom, então a primeira história é a que dá o nome ao livro, Um Contrato com Deus. Ela vai contar a história de um judeu que fugiu da Rússia no comecinho dos 1900, assim, finalzinho dos 1800. E ele, né, estavam tendo ataques antissemitas na Rússia daquela época também. Então ele vem para os Estados Unidos e no caminho ele faz um contrato com Deus, dizendo que ele sempre vai ser um homem bom, sempre vai pregar o bem e espera o bem de volta, né? E ele quebra esse contrato quando a filha dele morre, e é uma espécie de filha adotiva, e essa filha morre e ele fica revoltado, joga o contrato fora e vira assim um empresário, compra imóveis, faz umas tramóias e tal. E tem uma amante, enfim, até que depois de algum tempo ele vai se reconciliar com Deus e vai fazer um novo contrato. E é bem engraçado, o traço dele nesse primeiro conto é bem interessante, porque tem algumas mudanças na fisionomia desse personagem, né? E essa aqui também é uma das histórias principais do livro, porque ela passa um sentido maior da vida do cortiço, assim. Bom, o segundo volume, o segundo conto, desculpa, chama O Cantor de Rua. Então, nessas construções era comum durante a Grande Depressão, em que tinham muitas pessoas desempregadas, as pessoas irem cantar para esses curti nesses cortiços para ganhar algum dinheiro. Esse cara, então, ele conhece uma mulher que está a fim de agenciar ele e, enfim, torná-lo um cantor melhor, assim. E é bem engraçado o final, eu não vou nem contar, mas o final é ótimo. Bom, o terceiro é o mais triste de todos, ele vai contar a história do zelador de um desses cortiços. E todas as histórias passam no mesmo cortiço, tá? E é triste, o final é tão triste, eu não vou nem contar, mas é linda a história desse zelador. E o quarto, que é o último, vai contar a história das férias dessas pessoas. Quando a economia começa a melhorar um pouquinho, as pessoas começam a conseguir sair de férias. E, enfim, é engraçado, porque uma das intenções de sair em férias também é conhecer outras pessoas e tentar casar, enfim. Então a relação entre as pessoas vai mudando um pouco e é bem legal, porque no fundo é uma mudança social. E bom, o livro termina um pouquinho mais alegre que a história do zelador. A história do zelador, gente, ai, é muito triste. Bom, outra coisa bastante legal do livro, eu achei, é a questão do traço, porque ele tem dois tipos diferentes para usar a história aqui. Nessa página aqui ele mostra os dois, inclusive. Nessa aqui do menino, por exemplo, ele tem essa pintura que vaza, ela não tem o contorno do quadrinho e o texto no meio, enfim, meio interagindo com a figura. Em outros momentos ele usa o formato de quadrinho, digamos, mais tradicional, assim, com o contorno, os balõezinhos, enfim. Esse aqui, essa parte aqui é sempre como se fosse uma espécie de narrador que conta a história. E esse formato mais livre também é curioso, porque ele permite com que o autor nem sempre desenhe tudo, né? Ele desenha realmente o recorte que ele quer. Então, aqui o comecinho, por exemplo,
Ele não desenha fundo, não desenha cenário, ele realmente desenha o recortezinho do personagem que ele quer. E o livro é lindo, ele brinca com as letras, com as fontes também, algumas fontes ele mesmo que criou, algumas meio que interagindo com a parte do desenho. Enfim, gente, Will Eisner é muito bom. Quem fez um vídeo muito legal sobre ele foi o pessoal dos Espanadores. E eu vou colocar o link ali embaixo na caixinha de informações. Um abraço, tchau, tchau.